Som. Boa noite a todas, boa noite a todos. Obrigado, Grupo Acontece, pela oportunidade de estar aqui. E a minha pergunta, ela inicialmente era relacionada ao emprego, que nós temos um problema gravíssimo aqui, principalmente em regiões mais periféricas. Mas como já essa pergunta ela foi realizada, a minha pergunta, ela direciona-se na área de inovação e tecnologia. Gostaria de saber, dentro do plano de governo de vocês, se existe contemplado algo relacionado à inovação e tecnologia no Estado de São Paulo, tendo em vista que a tecnologia ela vem mudando o comportamento das pessoas. Eu queria saber se vocês estão pensando e como estão pensando em relação a esse tema. Ok. Obrigado. Bom, temos um Dória aqui no debate, então. Temos. Vamos registrar aqui. Olha, é fundamental que a gente possa pensar novas tecnologias e os novos empregos. Eu, quando fui vereador, nós tivemos um debate na Câmara preliminar aos aplicativos de táxi, ao Uber, que acho que, de alguma forma, deu um caminho do debate em relação ao futuro dos empregos. Nós sabemos que, no futuro próximo, nós teremos empregos que ainda não foram criados, que não existem, e empregos que existem hoje que não existirão mais. Nós, que temos um pouco mais de idade, sabemos, por exemplo, que você ia no Largo da Batata, lá em Pinheiros, e tinha curso de datilografia espalhado por todos os lugares. E fazer o curso de datilografia era o caminho mais rápido para conseguir um emprego. Não existe mais. Assim como nós temos, num futuro próximo, baseado na tecnologia, carros automatizados, autônomos, que não terão mais motorista. E nós estamos discutindo aplicativo Uber versus táxi, quando no futuro muito, muito, muito próximo, nós não teremos mais motorista. Não é aplicativo versus táxi. Você vai chamar o seu carro pelo aplicativo. Ele não tem motorista. Isso vai acontecer em várias áreas do conhecimento. Hoje de manhã eu estive na ETEC de Perus. ETEC do Gildo Marçal Bezerra Brandão, meu professor na USP. Homenagem ao professor Gildo Marçal Brandão, sociólogo como eu e como a Cleusa Simone aqui. Muito bem. Todo o debate com as meninas que estavam lá na ETEC Gildo Brandão, ETEC de Perus, era sobre o desenvolvimento de aplicativos voltados para o desenvolvimento social, para melhorar a qualidade de vida. Por exemplo, meninas, mulheres que são assediadas em transporte coletivo, botão de pânico no celular, que possa mobilizar autoridades que estejam em torno daquele localizador. E, portanto, o sujeito abusador e a mulher possam se sentir mais seguros diante do abusador que vai ser pego, e a mulher possa se sentir mais seguro numa situação como essa. Mas essa é uma das ideias. Então nós vamos ter no futuro vários desenvolvimentos de aplicativos, desenvolvimentos de novas tecnologias e que vão exigir novos empregos. Para isso, São Paulo tem duas grandes potências de formação, a FATEC e a ETEC. E nós temos que dar continuidade, levando a FATEC e as ETECs como fronteira do conhecimento tecnológico e técnico em São Paulo, para levar os nossos alunos a uma condição melhor para o futuro, vendo, não no espelho retrovisor, o que foi o passado de empregos, mas o que será o futuro de empregos. Nós temos que olhar para frente, porque na frente nós teremos muita inovação e muitos empregos novos.